antiga. As pessoas estão atirando em mim. Peraí, deixa eu colocar meu capacete. Entendi. Agora, olha só esses. Gostou desse aí, né? Tentador. Mas a ideia é não chamar atenção. Esse aqui. Agora tenta acionar. O traje inteiro fica dentro dos dentes do colar. Bate nele. Em qualquer lugar? Uhum. Não corte não, gênio! Você me disse pra bater, não disse a força. Eu te convido pro meu lab e você sai chutando as coisas? Devia ter feito ele mais resistente. Ei, espera um minuto. Os nanitas absorvem energia cinética e mantêm ela estocada pra redistribuição. Bem interessante. Acerta outra vez nesse exato ponto. Está gravando? Pela ciência, simplesmente. Apaga essa filmagem. Baby,